Chegando aqui no Capital Moto Week. Confusão aqui para entrar, mas é aqui o evento. Filmar ali a entrada. Não, não. Moto é aqui. Valeu. Movimento grande aqui na entrada do Capital Moto Week. Vamos ver, acho que o último portão lá é o nosso. Entrar com a garupa. Ah, tinha que ter virado aqui, a mulher mandando nós seguir. Agora já acabamos de entrar no portão de moto com garupa. Aí tem portão para motorhome e outro portão ali que eu nem lembro mais o que estava escrito. Passando aqui. Da outra vez que eu vim era diferente. Esse ano tá. Mudou totalmente a entrada aqui. Eu nem sei como é que tá a organização lá dentro. Vamos ver agora. Essa parte aqui é a mesma. Vamos seguir, vamos dar um giro ali agora. Vou mostrar o evento aqui pra vocês. Da outra vez eu entrei por aqui também. Já tá um pouquinho diferente aqui a organização. Estamos aqui no Capital Moto Week. Muita moto, ainda tá cedo ainda. Isso aqui depois das 18 horas deve lotar.
dá nem pra andar aqui. Tudo é estande de vendas. Ixi, tá bem grande aqui, tá maior do que da outra vez que eu vim. Ah não, isso aqui é a tenda de pessoal que tá aí acampando aí. Os motoclube. O palco principal ali, onde tem os shows. Eu nem sei quantos minutos vai ficar esse vídeo, mas pelo menos estou mostrando aqui toda a área do evento. Muita moto mesmo. Procurar um lugar para estacionar agora. Até mais para frente. Aqui, estacionar aqui. Pera aí que eu vou. Aí você desce. Pera aí. Aí, desce aí.